Um minuto. Tem? Em uma das tribos indígenas da América do Sul, o processo de transição do índio de menor para a fase adulta acontecia da seguinte maneira. O pai pegava o rapaz e ia com ele até a floresta. E o teste era o garoto aguentar a noite inteira com os olhos vendados, sem pedir por socorro. O pai se despedia do menino e combinava com ele que no dia seguinte, ao amanhecer, ele ia estar esperando ele na entrada da floresta. A noite chegava, os barulhos começavam a surgir e o menino assustado, mas ele aguentava firme e forte com coragem. Finalmente, os primeiros raios de sol começam a bater em sua face, ele tira a venda dos olhos e quem ele encontra? O seu pai. Ele estava sentado a noite inteira do seu lado, protegendo e cuidando para que nenhum perigo acontecesse com ele. Às vezes a gente se sente igual aquele menino, sozinho, no escuro, sem saber o que fazer. Mas não tenha medo, porque o nosso pai está do nosso lado, cuidando sempre de nós. Inelo yanum veloishan, shomer Israel. Já pensou nisso?